Oi, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Rose. Se você é novo por aqui, aproveita para se inscrever e dá aquele like que o YouTube entende que você gostou do vídeo e ajuda a compartilhar para mais pessoas. Viu, pessoal? Eu queria agradecer vocês, né, pelo crescimento do canal. Já estamos chegando a quase 2.000 inscritos. Oh, glória a Deus! Pessoal, continua compartilhando, comentando, se inscrevendo no canal para que essa palavra alcance mais pessoas. Eu conto com vocês, hein, pessoal? Bora lá pro vídeo. A palavra de Deus diz em Filipenses 4:8. Olha o que o apóstolo Paulo está falando. Finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pense nessas coisas. Ponham em prática tudo o que vocês aprenderam, receberam, ouviram e viram em mim, e o Deus da paz estará com vocês. A palavra de Deus nos ensina a pensar nas coisas boas e honestas. Se houver paz, é isso que tem que ocupar o nosso coração. O diabo coloca muitos pensamentos negativos na nossa mente, mas eu e você temos o poder de escolhas. Eu não posso impedir que os pensamentos ruins venham, mas eu posso impedir que eles se instalem na minha mente. Quando você começa a se alimentar da palavra de Deus, você começa a ter outra visão. Você começa a provar de tudo que Deus tem para você. Seja encorajado hoje, porque com Deus todas as coisas são possíveis. Ele é o seu provedor e nada é desperdiçado. Neste exato momento haverá uma força de atração daquilo que você é para o que você foi chamado para ser. A fé não é negação dos problemas. A fé é não deixar os problemas tomar posição de governar as nossas vidas. A fé não é o que você vê, a fé é o que você crê. Aquilo que você crê é o que vai te mover. A nossa história muda quando a gente permite que Deus mude o nosso interior primeiro. Precisamos entender que, mesmo quando estamos no meio de uma tempestade na nossa vida, Deus continua agindo ao nosso favor. A nossa confiança tem que estar nele. Não importa o que pareça, você recebeu por intermédio dele uma mentalidade de abundância. Mantenha-se lembrado que Deus tem prazer em lhe fazer feliz. Foi Deus que inspirou o profeta Isaías 1:19 para nos dizer que, se quisermos e ouvirmos, comeremos o melhor dessa terra. Isto me diz que Deus está pronto para liberar mais além do que tudo que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Deus é poderoso para fazer infinitamente mais. A palavra de Deus nos foi dado para endireitar os nossos pensamentos. Pensamentos e confissões negativas fornecem ao diabo combustível para o ataque. Quando você fala ao contrário do que a palavra de Deus diz sobre você, fala o que a palavra de Deus diz sobre você. Sou curado, sou abençoado, tenho paz, alegria, sou vencedor, eu posso em Deus todas as coisas, a minha força vem dele. Quando penso que sou fraco, é porque sou forte.
O mesmo poder que está na minha boca está na sua também. Falar positivo tem que ser o nosso estilo de vida. A fé é um dom que Deus dá. Ela vem quando você ouve a palavra de Deus e pratica. Pai querido, somos mulheres e homens que andamos por fé. Nós estamos aqui, Pai, porque cremos num Deus Todo-Poderoso que é e sempre será. Pai, estamos com os nossos ouvidos atentos para ouvir a Sua voz e ouvir o que o Senhor tem para nós. Pai, obrigada porque o Senhor tem cuidado de nós, o Senhor tem nos sustentado todos os dias. Muito obrigado, Pai, em nome de Jesus, amém. E eu vou ficando por aqui. Compartilha para mais pessoas serem abençoadas. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.